Fala aí galera, beleza? Eu tô de boa, vou começar com vocês aqui mais um vídeo de Clash Royale. E vai ser o seguinte, galera: eu vou estar aqui jogando uma partida, completando meu bando da coroa e estarei abrindo todos eles nesse vídeo. E galera, eu não tô conseguindo trollar o João, ele não tá dando mole nenhum com o celular dele. Então eu vou ver se depois eu consigo. Eu vou tentando, que eu tenho que conseguir trollar ele, não é possível que eu não vou conseguir trollar o João. Que agora, como vocês podem ver, tá faltando aqui. Consegui virar level 7. E outra coisa, eu não mostrei pra vocês, mas vou estar mostrando agora. Eu desbloqueei Gigante Real. Eu acho que não compensa usar ele, tá level 1. Vamos aqui pra primeira batalha do vídeo, vai ser o seguinte. Vamos tentar ganhar, né? Vamos lá. Vamos ver quem vai ser. Ziriguidum. Ziriguidum. Contra o... Choque alguma coisa lá. Vamos começar apelando ou não? Vamos começar apelando. Nossa, o cara ainda apelou, filho. Apelou, Nico. Olha. Os dois apelou o vídeo. Ô, doido. Uma torre já é nossa. Já garantimos nosso baú da coroa. Agora vamos defender esses bárbaros, né? O cara não vai atacar nada. Não, eu também não vou. O cara tem lendária já, velho. Eu não tenho nenhuma lendária, galera. Só lembrando, eu não tenho nenhuma lendária. Nem falar assim, não, eu tenho uma lendária aqui. Não tem nenhuma. Sério, não tem lendária. Impossível vir lendária. Eu comprei, eu não, nem cheguei a mostrar pra vocês. Eu peguei aqui 1.200 gemas, abri tudo em baú. Não veio nada, galera. Nada, porque nada. Nossa, que ódio que deu. Mas tá bom. Deixa tombar, vai. Vai proteger ou deixa tombar? Olha, tudo batendo na torre. Aqui não. Eu gosto. Carrega ele. É, eu vou ter que estar três coroas, né? Ou então manter empatado até o final dessa partida, porque senão a gente não aguenta. Ufa! Nossa, mini peca. Mini peca é o bichinho chato. É, vamos ter que ir para as três mesmo, porque o jeito é esse. Vamos ver qual vai ser mais fácil para me atacar. Vou atacar do lado de cá da fornalha. Não, velho. Não, isso não dá certo. Tá vendo que não dá certo? Eita! O cara já tá em tudo para as três coroas. Oh, meu Deus do céu, ué. Vai para as três coroas ainda não, meu querido. Não vai adiantar, São Príncipe. Combo aqui, assim, ó. Me ataca alguma coisa, deixa eu ver. Tá com golem. Isso! Agora sim dá para combar e tombar. Nossa, o cara tá com uma peca. Na altura do campeonato, o cara já tá desesperado. É, já era. Um zap aqui. Garantiu uma vitória, galera. Garantida a nossa vitória. Nossa, a câmera não quer focar. Focou. Agora eu estou brilhando. Vamos aqui agora para a nossa abertura de baús. Vamos começar aqui. Aí, tá vendo? Ganhamos. Meus baúzinhos de prata. Nossa. Um veio raro. Baú de madeira. Bom. Cara, pelo menos um outro de madeira. Desbloqueei Bárbaro de Elite, que vai ser uma carta muito útil para combar. E teto, outro bolzinho de prata. Deixa eu ver, já tá dando ali. Bola de fogo, bolzinho de ouro. Agora foi o melhor baú até agora. Muito ouro. É, duas gemas, tá bom. Morteiro, espinho de fogo, corredor e veneno. Nossa, já ganhei dois veneno, três venenos aqui, galera. Três poison. Três. Nu. Vamos aqui agora ver nossas cartinhas, né? Esta aqui. E nesse vídeo estarei upando aqui meu gigante. 1.000 continhos para melhorar. Tá tranquilo, 1.000.
Outra coisa, galera, acho que eu vou melhorar bastante carta aqui. Porque vou pegar as cartas tá level 1 ainda. Deixa eu ver aqui. Poison tá level 1. Bruxa tá level 1. X-Besta. Quero ver se é o modo de level pra eu entrar nos torneios. Peca. Fúria tá level 1. Deixa eu ver. Foguetão level 2, level 2, level 2. Eu acho que acabou, né? Deixa eu ver isso. Level 4. Deixa eu ver aqui meu deck. Ah, upar meu zap. Nossa, e deixar o zap pra trás. Falta agora você, Horta de Servos. Não, vou upar isso não. Deixa eu ver. Agora o pato tá level 3. Pode tudo que pode pra level 3, né? Level 3. Deixa tudo level 4. O que pode pra level 4? Vou pra level 4. Cara, eu até queria sair dessa daqui e ir pra outra, porque, né? Tá muito ruim até chegar no torneio. Você ganha pouco dinheiro, entendeu? Aí upando minhas cartas, rapidinho chega a level 8. Nossa, gastei meu ouro todo, né? Vamos ver o que mais. Tem mais nada, né? Vamos upar aqui o que der pra level 5. 6, vamos upar aqui carta boa agora. Não posso mais gema, né? Vou gastar gema? Não vou gastar gema, não. Vou gastar meu ouro todo. Nossa, não posso porque a torneio. Que ruim, viu? Vou gastar ouro aqui, né? Pronto. Caralho! Uai, por que que veio ouro pra minha mão? Agora vem seis. Olha que viagem, galera. Agora vem oito. Quanto que vem agora? Oito? Oito? Seis. Ô, doido, hein? Deixa eu ver. Aí, agora zerou. Gastei meu ouro todo, galera. Então, se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o like pra dar aquela força pra gente. E aquela moral pra gente continuar postando vídeos sempre no canal, beleza? Então, se você gostou, deixa o like. Se você não for inscrito, se inscreva, galera, beleza? Então, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, já sabe, né? Então, falou aí e tchau!